Opa, voltamos aqui à nossa programação de hoje. Então, na live anterior, a gente falou do Zabbix Serve. Eu dei uma pausa para a gente beber uma água, beber um café, comer alguma coisa e eu estou voltando aqui de novo. Então, vamos lá. Eu vou falar agora do Zabbix Prox. Então, o que que eu vou dividir com vocês aqui, galera? Deixa eu ver quem está aqui ainda. Beleza. Ah, tem a galera aqui ainda. Show. É, eu vou falar aqui, vou fazer a apresentação, depois a gente entra aqui no detalhe da gente conversar. Então, vamos fazer um overview, né, do que a gente fez aí na live anterior, para a gente ficar na mesma página. Então, todo mundo aí igualitário na mesma informação. O Zabbix Serve no overview da live anterior, a gente fez a instalação e configuração do Zabbix Banco de Dados. Criamos aqui o Zabbix Node 1 e o Zabbix Node 2. Então agora, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer a instalação e a configuração do Zabbix Prox. Então aqui na parte do Zabbix Prox, eu não vou entrar no detalhe de instalar o sistema operacional. Consequentemente, a gente vai fazer a monitoração do Prox e a gente vai trocar algumas ideias. Eu vou passar alguns bizus para vocês sobre esse tipo de monitoração com o Prox, beleza? Então vamos lá. Vamos falar um pouquinho aqui da instalação do sistema operacional. Instalar e configurar o sistema operacional Debian 11. Então, já disponibilizei para vocês aí no YouTube uma aula de como instalar o sistema operacional. No caso, usamos o Hyper-V. Mas a instalação do sistema operacional é comum para qualquer hypervisor, qualquer emulador. Tá? O que vai diferenciar aí é qual você vai usar. Beleza? Eu fiz aqui um exemplo no Hyper-V. Só para a gente ter um exemplo aqui de instalação. Então a gente vai instalar e configurar o sistema operacional. Vamos configurar o profile. O profile, ele, quando você instala do zero aí o Debian, a gente precisa mexer nisso aqui. Então deixa eu abrir aqui o Put. Então vamos lá, toca o Put aqui. O IP lá é 192.168.1.50. Beleza, só esperar ali subir aqui. Para a gente dar continuidade. Então, vamos lá. Usuário treinamento. Vou colocar aqui o nosso password. Então, SU. Beleza. Ou na pasta temp. Então, vamos lá. Nano barra etc profile. Vamos editar aqui o profile. A gente já sabe do erro que apresenta. É um erro comum, sabido. Dá um source barra etc profile. Beleza. E agora a gente pode dar continuidade aqui. Vamos abrir o site aqui do fabricante. Deixa eu abrir aqui o site do fabricante. Deixa eu ver aqui onde eu deixei aberto. Mozilla. Então vamos aqui no site do fabricante. A gente está usando o Zabbix pré-release, Debian 11, MySQL e Apache. Então deixa eu pegar aqui essa informação para a gente criar o nosso repositório aqui no nosso Prox. Vamos baixar aqui o pacote. Vamos dar um dpkg-i, Zabbix, beleza? apt-get update e comercial apt-get upgrade e comercial eu já vou fazer aqui a instalação conjunta. Então o que que a gente precisa fazer aqui para instalar o Prox? O Prox é um pouquinho diferente do Zabbix Server. Então a gente precisa aqui do Zabbix. Deixa eu aumentar aqui para vocês visualizarem legal. Beleza. Ó, Zabbix SQL Script, né? Express, ops. Script, Zabbix Agente e o Zabbix Prox na versão do banco que você vai usar. No caso aqui, MySQL.
Vou instalar o mariadb-server e no finalzinho vou dar um menos y para confirmar tudo. E vamos lá. Vou esperar aqui. Update, upgrade. MariaDB, faltou o A aqui, galera. Deixa eu voltar. Desculpa, ao vivo é assim mesmo. Beleza, agora vai. Então vamos lá esperar ele fazer aí o download e a instalação de tudo que a gente pediu. Enquanto ele está fazendo aí a instalação, a gente vai seguir aqui o que a gente vai fazer. Vamos criar o banco de dados. Vamos seguir na nossa documentação para ficar melhor aqui. Deixa eu pegar a documentação. E aproveitamos e validamos aqui a documentação. Já deixei aqui no esqueminha para vocês, ó, tudo que a gente vai instalar e o que a gente vai criar aqui do banco. Beleza? Esse PDF já está aí disponível para vocês. E a gente vai seguindo ele aqui, beleza? Para não atrapalhar, eu vou usá-lo na outra tela, tá? Mas esse documento já está disponível aí. Beleza? Deixa eu ver aqui se terminou. Beleza. Vamos lá, mysql-u, put-p, lembrando que ele não tem senha. E vamos criar aqui o banco, ó. Create database. Beleza, criamos o database. Deixa eu pegar aqui para criar o usuário. Lembrando aí que tem que tirar aqui as aspas e colocar de novo. Esse copiar e colar, ele não identifica isso aqui. E vou pegar aqui a parte do privilégio. Mesma coisa da anterior. Opa, precisamos aqui alterar as aspas. Beleza, foi. E vamos dar um quit para sair. Nos Abix Prox, vamos dar uma olhada aqui, ó, na documentação. Ele fala para importar o banco. As tabelas, né, no caso. Então temos aqui a nossa importação. Então como é que a gente vai fazer aqui? Vamos lá. CD barra USE share. Doc, Zabbix aqui, ó, Prox. Antigamente ele vinha aqui no Prox. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Porém, mudou. Agora isso está lá naquele SQL, CD, Zabbix, SQL Script. Ele está aqui dentro, CD, MySQL. E temos aqui o Prox. Sendo que o Prox aqui, ele não está zipado. Ele está aqui só o SQL. Vamos dar uma olhada nele. Dá um get proxy. E aqui temos tudo que ele vai fazer lá dentro, beleza? Todas as tabelas, todas as colunas, todas as linhas e afim. Então como é que a gente vai fazer nesse caso aqui? MySQL menos u zabbix menos p banco e vamos apontar aqui o proxy para o banco. Vai pedir a senha dos Zabbix. Então agora, nesse momento, ele está fazendo o quê? Ele está populando lá o nosso banco com todas as tabelas que a gente passou para ele aqui. Beleza? Pegaram aí? O Proxy mudou essa forma aqui, nessa versão. E na medida que for mudando aí, a gente vai fazendo junto. Então ficou meio gourmet agora, tudo dentro aqui do SQL Script. Então, fica a dica aí de como instalar o Zabbix Proxy na versão 6, a princípio, tá? Então, vamos ver se ele finalizou. Finalizou aqui. Beleza. O que que ele pede para fazer agora? Configurar aqui os hosts. Eu vou configurar só o Node 1. O Node 1 está ligado. Deixa eu abrir ele aqui. Node 1 e o DB. O outro ainda não liguei. Beleza? Vamos fazer a configuração aqui. Nano barra etc. Hosts. Beleza. Só organizar aqui.
Ctrl X, Ctrl S. E vamos editar o arquivo de configuração dos AmixProtz. Seguindo aqui a nossa documentação, temos aqui as configurações. Nano, barra, etc, Zabbix, Prox. Vamos lá. Primeiro passo. Temos aqui, ó, Zabbix Prox Mode. O modo de operação aqui vai ser o modo ativo. Ou seja, o Prox vai lá no servidor Zabbix buscar as informações. O Prox, geralmente, eu deixo dessa forma. E aqui a gente vai colocar o servidor. Zabbix Node 01. Vamos aqui na configuração do hostname. O hostname tem que estar igualzinho. Então aqui é Zabbix Prox 01. E vamos configurar aqui o banco de dados. Ó, dbhost, localhost. Dbname, Zabbix, né, que a gente criou. Você pode criar o nome que você quiser. Eu coloquei aqui só de exemplo, para seguir um padrão. Usuário Zabbix e o DB password Zabbix, seguindo aqui a nossa documentação. Beleza? Então aqui a princípio fechou. Ctrl X, Ctrl S. Beleza. Vamos editar o Zabbix agente. Aqui o Zabbix agente, galera. A gente vai configurar para ele mesmo, porque ele vai se automonitorar. Então, servidor localhost 127. Então, vamos lá, galera. 127, que é ele mesmo. E aqui a gente vai colocar o quê? Servidor ativo, para ficar ele mesmo. E o hostname, que é Zabbix Prox 01. Uma outra configuração que a gente precisa fazer aqui é o timeout, o tempo de coleta. Então vamos pegar aqui, vamos colocar para 30, ó. Timeout 30, Ctrl X, Ctrl S. Vamos dar um systemctl restart Zabbix Prox Zabbix agente. Beleza? Vamos ver o status do Prox, que é o Prox é o mais importante. Status rodando. Zabbix agente rodando. Beleza? Vamos ver os logs. Tail menos F barra var logs Zabbix Zabbix Prox. Então temos aqui o Zabbix Prox já está no ar. Então vamos lá. No nosso servidor Node 1, vamos aqui do lado esquerdo, administração Prox, criar Prox, nome Zabbix Prox 01. Então, como ele é ativo, ele só precisa do nome dele certinho aqui, tem que estar igualzinho. O recomendado é você trabalhar com PSK, criptografia, beleza? Mas primeiramente a gente vai validar a configuração se está funcionando. Se está tudo ok, beleza? Então vamos aguardar ele subir e se comunicar. O que que a gente pode fazer para adiantar aqui? A gente pode voltar lá no Prox. Vou deixar duas telas, tá? É mais fácil aqui. Vou duplicar. Para a gente acompanhar aqui os logs. Deixa eu só organizar melhor aqui. Para vocês visualizarem. Ou agora pelo contrário. Vou fazer diferente. Barra etc init.d Zabbix Prox restart. Então ele se conectou. O nosso servidor. Opa. Ó, já saiu uma versão nova aqui, ó. Já não é mais a beta, já está na LTS, já entrando na LTS, galera. O tempinho que a gente está falando aqui, beleza? Então vamos lá, no Prox já está se comunicando. Então o que que a gente vai fazer aqui? Copiou
Configuração Roasting, criar host, template Zabbix Proxy, Linux agente, grupo. Eu vou deixá-lo aqui no Zabbix Server para a gente ficar olhando todo mundo, e a interface local. Beleza? Vamos adicionar. Só com essa adição do host não vai funcionar. Como é que funciona o proxy? Quando você vai monitorar um host lá atrás do proxy, deixa eu voltar aqui na apresentação. Cadê o proxy? Então aqui, quando a gente tem o Zabbix Server e o proxy e o host, tá? Depois do proxy, a gente precisa selecionar o proxy que a gente vai usar. Então vamos voltar lá. Temos aqui o nosso host. Selecionar aqui o mesmo. E aqui embaixo temos monitorado por proxy. Então o proxy aqui é esse carinha. Beleza? Deixa eu abrir uma outra guia. Configuração proxy. É administração proxy. E aqui ele vai me dar, assim que ele coletar os dados e levar para lá, host monitorado. Vai me dar o host e a quantidade de dados que a gente precisa. Última vez que ele foi visto, contagem de host, contagem de itens e a performance requerida lá no servidor proxy. Isso aqui, galera, vocês têm que se atentar, tá? Muito a isso aqui, VPS. Tanto aqui quanto no servidor Zabbix. Beleza? A gente vai falar sobre isso mais à frente. Mas vamos voltar aqui, administração proxy. E aqui ele está trazendo hosts, quantidade de itens, performance requerida a princípio. Então aqui, acho que ele já está verdinho. Não, ainda não foi. Então, beleza. Vamos ver aqui para a gente dar continuidade. Então, para adiantar aqui, vamos abrir o nosso put e vamos digitar o comando. Deixa eu sair daqui e limpar. Zabbix proxy menos R maiúsculo, ó, config underline cache underline reload. Então com isso ele vai reler o cache dele e vai fazer o serviço que ele tem que fazer lá no Zabbix Server, buscar os dados, monitorar e mandar de volta. Então com isso ele já adianta aqui para a gente, ó, rapidamente os dados. Nesse caso aqui, como só tem um host, ele está flat, está tranquilo, está levinho. Foi rápido, tá? Bom, beleza. Já temos aqui. Isso aqui daqui a pouco vai aumentar porque vai rolar o Discovery, as descobertas, e ele vai trazer mais dados. Selecionar aqui todo mundo. Execute now. Execute now. Beleza? Vamos lá novamente fazer um reload cache. E vamos aplicar. Quando já veio, buscou os dados, vai coletar os dados. Vai juntar todo mundo na mesma cesta e vai mandar para o Zabbix Server. Quantidade aqui dos rows. Pode acompanhar pelos itens. 83, 104. Então já aumentou aqui. Então ele vai refazer o cálculo e vai postar aqui para a gente daqui a pouquinho. Beleza? A gente viu aqui. Fazer novamente aqui o Discovery para adiantar. E vamos fazer um reload cache. Esse reload cache é para quando você quer executar logo os dados e trazer os resultados, tá? Beleza? Então vamos lá. Vamos ver aqui se ele já alterou. Ó, quantidade de itens: 104, 104. Beleza, tá batendo. Vamos aqui agora em dados recentes. Ó, monitoramento, dados recentes. Temos aqui os hosts, os Zabbix Proxy. E temos aqui os dados. Essa versão do Zabbix eu curti bastante porque tudo está tudo no mesmo local. Nome, intervalo, histórico, status. Tipo, checagem. Ó, última vez que o item foi checado. Valor modificado.
Agora trabalhamos com etiqueta, né? Não é mais grupo de aplicação, está aqui etiquetas e gráficos. Está tudo aqui em dados recentes. Essa parte eu curti, legal. Se eu selecionar aqui o Roche, selecionar o Proxy. E beleza, galera, tá bem legal essa parte aqui. Gostei dessa parte aqui. Ficou mais visível aqui. E se o item der algum tilt, ele passa aqui a informação. Vamos ver se tem algum tilt, ó. Beleza. Porra, top. Tá tudo aqui, ó. A gente não precisa mais entrar no host, olhar item por item. A gente vê tudo junto aqui, ó. Ele deu um tilt porque é item calculado. Ele já te dá aqui o que que é. Cara, tá bem legal essa versão. Beleza? Então, no Prox, a princípio é isso, tá? Show de bola. Vamos fazer aqui a configuração do PSK. Vamos aqui no Prox, criptografia, PSK. Tirar aqui a criptografia, deixar só o PSK. A identidade do PSK a gente precisa botar o nome. Então, eu vou colocar o nome dos ABIGs. ABIGs. Prox 01. É importante, galera, muito importante, você nomear aqui a nomenclatura do Prox de acordo com a sua localidade, a sua filial e afins. Porque como eu tenho um Prox só, tá flat para mim, tá tranquilo. Agora, se fosse mais de um, beleza, tá tranquilo. Se fosse 10 Prox. Ia ser ZabbixProxy 1, 2, 3, 4? Não. Geralmente eu faço assim. Eu recomendo fazer assim. ZBX, PX, localidade. Um exemplo, sei lá, FLRJ. Filial, sei lá, RJ/CG, Campo Grande. RJ. Centro e assim consequentemente, beleza? Minha recomendação é essa. Deixa eu habilitar o PSK. Então aqui vai ser os ABIDs PROX 01 e o PSK. O PSK a gente precisa gerar esse carinha. Ele não deixa nem avançar, porque aqui ó, é item obrigatório. Tá vendo, vermelhinho? Asterisco. É item obrigatório, beleza? Então, como é que a gente gera o PSK? Deixa eu pegar aqui a documentação do fabricante. Da BIC6 em inglês. Beleza. Então, temos aqui as configurações. Gerar o PSK. Então, a gente pode gerar o PSK nesse formato aqui. O que que eu recomendo? MACD/etc/zabbix. Bota aqui case. Vamos lá, cd/etc/zabbix case. E aqui a gente gera a nossa chave aqui. Zabbix prox 01 ponto o extensão do arquivo PSK. Então ls, tá aqui, ó, dá um catch. Opa, catch. Temos aqui a chave. Então vamos pegar nossa chavezinha aqui, ó, criada. Vamos colocar aqui no PSK. Beleza? Então, com essa configuração, o nosso Zabbix Prox, o Zabbix Server, ele vai parar de funcionar. Já parou. Beleza? Porque eu não fiz a configuração lá no Prox. Então vamos voltar lá no Prox. E vamos voltar aqui na documentação. Então aqui tem a configuração padrão que ele passa aqui para a gente. Vamos copiar. Vamos voltar lá no nosso servidor. E vamos dar um nano/etc/zabbix, zabbix/prox. E lá no final do arquivo, deixa eu maximizar. Lá no final do arquivo, a gente vai colar o que a gente copiou. Vamos só organizar aqui.
Beleza. Deixa eu tirar o espaço aqui. Opa. Deixa eu ver aqui. Beleza. Deixa eu voltar aqui, galera. Beleza. Beleza. Tirar o espaço. Tá, identidade, ó. Zabbix Prox 01. É o mesmo nome que eu coloquei lá da identificação desse proxy. Aqui é o caminho. Zabbix Prox 01. E aqui temos etc Zabbix case barra o arquivo. E a conexão está aqui. Aqui a gente tem que colocar uma informação. Então é importante sempre documentar, galera. Documentar aqui, sempre colocar uma informação. Beleza? Vamos reiniciar. etc init.d zabbix prox restart. Vamos acompanhar aqui o log para ver o que que deu. Beleza, a princípio parece que funcionou. Vamos ver aqui, ó, 18. Voltou a funcionar perfeitamente. Vamos dar uma olhada na configuração host. Show de bola. Então, a princípio está tudo funcionando. Vamos recapitular aqui. Deixa eu pegar a documentação. Então, na instalação aqui do Zabbix Prox, fizemos aqui, instalamos o repositório, fizemos a instalação dos pacotes necessários, já está aqui para a gente utilizar. Criamos o nosso banco de dados, utilizamos MySQL. Populamos aqui o banco de dados, configuramos o arquivo hosts e configuramos aqui os Zabbix Prox. Fizemos a configuração do agente e beleza. Então a gente fecha aqui a nossa documentação. Beleza, galera? Beleza. Então deixa eu abrir aqui para perguntas. Deixa eu dar uma olhada aqui no grupo. Beleza. Fala, Marco. Deixa eu dar uma olhada aqui. Tá. É obrigatório o uso de PSK? No caso, cara, eu recomendo, tá? Porque configurando o PSK, pelo menos o mínimo aqui de segurança, que é o PSK, ele vai trafegar os dados seguros aqui entre os envolvidos, no caso, os Zabbix Serve e os Zabbix Prox. No caso aqui, a gente está na mesma rede. Só estamos em hypervisor distintos. Mas caso o seu Zabbix Server esteja em cloud, ou num data center, ou na sua matriz aí, on-premise, e você quer monitorar a filial, ela vai passar os dados pela internet. Independente de ter comunicação VPN, site to site ou não, você tem que usar criptografia. Eu geralmente não uso criptografia quando eu estou na mesma rede, um exemplo na matriz, onde tem os Zabbix Server e tem os Zabbix Prox ali na mesma DMZ ou na mesma rede de servidores e afins. Mas quando está em redes separadas, independente se tem VPN ou não, eu recomendo usar criptografia, tá? Só para os dados estarem seguros, trafegando aí para monitoração, beleza? Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui. Fala, Adriano, beleza, cara? Então, vamos lá, vamos fazer isso aqui. Ele está perguntando sobre como monitorar os Zabbix Prox. No ato que eu configurei os Zabbix Prox, eu coloquei o nome, coloquei o template Linux, coloquei a monitoração do Prox, tá? Vamos ver aqui, vamos abrir uma outra guia, dashboard. E temos aqui. O alerta que eu tenho no momento aqui é que
usar Bix. Prox foi reiniciado. Foi, eu reiniciei o serviço e reiniciei o servidor. Então, o que que acontece aqui? Tá 10 minutos, tá? Deixa eu alterar aqui para a gente não esperar esse alerta sair. Vou colocar aqui 1 minuto. Pronto. O alerta sair. De uma vez, para a gente só ficar com os alertas que tem aqui do Note, beleza? Só aguardar ele coletar os dados e atualizar. Deixa eu dar uma forçada lá. Configuração hosts, itens. Cadê o item? Uptime, system. Cadê? Uptime. Deixa eu procurar aqui. Uptime. Execute now. Execute now. O alerta sai logo daqui. Beleza, saiu o alerta. Vamos parar o nosso Abix Proxy. Deixa eu reiniciá-lo aqui. Deixa eu parar o serviço. Pra gente ver o que que acontece. Parei o serviço. Vamos ver qual o alerta aqui que vai ser postado. Vamos acompanhar aqui o Proxy até ele parar de se comunicar. Aqui temos o tempo de coleta, né? Ele está sendo visto. 22 segundos. Deixa eu zerar ele. Deixa eu voltar lá. Só zerar a contagem aqui. Beleza, zerei a contagem. Vou parar o server. Parei. Vamos ver qual alerta que a gente vai ser apresentado. Vamos ver o roxo aqui até ele ficar vermelhinho. Sem comunicação. E vamos ver o alerta aqui que ele vai passar para a gente. Esse é um teste de troubleshoot que a gente vai acompanhar aqui, vai ver o que está acontecendo, o que vai acontecer se usar Bix Proxy parar. A gente vai receber algum alerta. Nossa, a Bix Proxy ainda está verdinho. Vamos dar uma olhada aqui no tempo. Ó, 1 minuto e 43 segundos. E vamos ver se a gente tem algum alerta. Deixa eu pegar aqui os itens. Deixa eu pegar um item qualquer aqui. Pode ser disco. Para a gente dar uma olhada. Item independente, tirar esse cara aqui. Execute now. Vamos forçar aqui as coletas para poder a gente ver se vai dar algum alerta. Item independente, execute now. Então, no Proxy, galera, quando o Proxy está sendo monitorado pelo Zabbix Server, na verdade, quando o Proxy para, ele dá um alerta, tá? Era isso que eu queria mostrar para vocês. Então, tá aqui. O Proxy já está 2 minutos sem comunicar. Aqui ainda não ficou vermelhinho. Porém, ele não alerta. Não alerta. Eu já peguei muito esse erro, esse tipo de problema, né? E ainda não foi resolvido aqui pelo fabricante, como default. Então, o que é que a gente precisa fazer nesse caso aqui? O que é que eu geralmente faço? Zabbix Proxy, template dele.
Vou aqui no item e vou criar um item. Qual o item que eu vou criar? É Zabbix Prots. Zabbix Prots Sync Status. Tipo interno, Zabbix interno, chave. Vou selecionar a chave. Cadê? Zabbix, tipo, ó, Prox, Last Access, Zabbix Prox, então aqui eu vou colocar. Qual é o Prox? Eu vou colocar Prox, vírgula. Vou usar uma macro aqui, ó, host.name, vírgula, e eu vou colocar aqui a coleta do Last Access, Last Access. Aqui ele falou comigo aqui o que que é. Deixa eu pegar aqui. Proxy Unix timestamp. Beleza. Unix time. Unix time. Beleza, 1 minuto. Aqui, etiqueta, deixa eu pegar uma etiqueta igual. Vai ficar todo mundo no mesmo local. Aplicação Zabbix Prox. Beleza. Show de bola, foi. Então, vou pegar esse dado. Cadê? Zabbix. Zabbix Proxy Status. Vamos lá, dado recente. Name. Vou selecionar aqui Zabbix Proxy. Beleza. Vamos lá no item. Ó, lembrando aqui que o nosso Zabbix Prox está parado. Configuração Roasting. Itens. Name. Zabbix Prox Status. Execute now. Beleza. Temos aqui o dado. Então ele trouxe aqui a coleta para a gente. Aí o que que a gente precisa fazer? A gente precisa criar a trigger. Deixa eu criar uma trigger aqui, ó. Trigger não temos. Criar uma trigger. Trigger. Create trigger. O Zabbix Prox usando a macro host.name não está comunicando a mais de botar, está sem comunicação a mais de botar 2 minutos. Beleza? Tipo da informação aqui, a severidade é alta. Selecionar aqui Zabbix Prox. Zabbix Prox. Zabbix Prox Status. Então aqui vai ser o quê? Deixa eu pegar aqui. Deixa eu ver qual é a melhor aqui, opção para esse caso aqui. Deixa eu ver. Histórico. Tá diferença. Timestamp. Show de bola. Então é esse cara aqui. Então igual a zero. Tempo. 60 que a gente colocou? Não, 2 minutos. Então aqui 120. Bom, beleza, galera. Fuse time.
do item dos amigos proxy, fulano de tal, no coleta dados sistema. Ele vai monitorar aqui em 120 segundos, né? 2 minutos. Se for igual a zero, ele vai alertar para a gente. Então vamos permitir o fechamento manual e vamos adicionar. Lembrando aqui que a gente não recebeu o alerta nenhum do proxy, tá? O proxy está parado. Então criamos aqui esse item. Dá uma olhadinha aqui, ó. Hosts. Temos os alertas aqui dos nodes, mas não temos alerta. Ó, atenção. Beleza. Mas não temos alerta aqui do nosso proxy. Tá? Então não é só colocar lá o template e achar que está monitorando o proxy. Beleza? Então fica aí como dica. Esperar ele alarmar. Ó, proxy. O servidor proxy, tal, está sem comunicação há mais de 2 minutos, viu? Agora criou um alerta aqui para a gente. Agora a gente sabe que o proxy deu pau. Parou a comunicação, beleza? Então, quando a gente configura o proxy, então temos que se atentar a isso. Ó. Temos aqui o template padrão, Linux, agente passivo. E monitoração do proxy. Mas nenhum desses dois templates, isso aqui já é antigo, galera, tá? Então, acontece muito isso por aí. Já aconteceu isso comigo. Eu estou passando aqui uma das minhas dores para vocês, como um bônus desse tipo de configuração dos Amix Proxy, tá? Dessa monitoração. Então, criamos o item. E show de bola, agora está monitorando. Então vamos lá. Configuração, host. Ó, ainda tem esse bug, ele não ficou vermelho. Tá. É, administração proxy. Ó, o proxy já está há mais de 10 minutos sem se comunicar. Então vamos lá, vamos pegar aqui de novo. Opa, isso aqui não. Logs. Cadê os logs? Está aqui. Então vamos startar. Startar o proxy. Já mandou os dados aqui. Beleza, parou. Alerta. Então você precisa aqui, eu coloquei 2 minutos, tá? Para não ficar criando falso positivo. Porque é o tempo aqui, ó, intervalo. Beleza? Consequentemente, o nosso alerta deve sair daqui. Sem querer coletar. Show de bola. Ele está falando aqui que o nosso Amix Proxy foi restartado. Mas o alerta já saiu. Beleza? Então vamos voltar lá. Só está informando aqui, ó, que o Amix Proxy foi restartado. E temos aqui os logs de incidentes. Onde a gente está vendo aqui os Amix Proxy. Entre outros incidentes. Então é isso, galera. Deixa eu ver aqui. Fica aí o bizu dos Amix Proxy. Deixa eu ver aqui se tem mais alguma pergunta. Grupo do WhatsApp. Galera, tá de boa aí? Isso, é. Isso aí já é antigo, já, Marco. Entendeu? Mas ainda não foi resolvido. Aí eu já coloquei aqui para ser padrão para vocês aí, para vocês terem esse bizu aqui, um desses bizus. Ó, não temos mais incidentes. Temos aqui todos os gráficos, ó, gráficos nessa versão 6. Agora está todo mundo juntinho aqui. Está com esses buracos porque não estava comunicando, como a gente viu. Estava sem dados. E temos uma outra coisa aqui que agora é dashboard. Também temos os dashboards aqui
no próprio Zabbix. Você pode criar aqui seus dashboards. Beleza? Isso é uma novidade aí também no Zabbix. 6.0 para mais. Então, fechamos aqui, galera. A gente fechou essa parte aqui de instalação e configuração do Zabbix Proxy. Fizemos aqui toda a parte de instalação e configuração. Só não instalamos o sistema operacional, porque a gente já viu isso na live anterior, que não é necessário aqui para a gente fazer agora, porque a gente já viu. Beleza? Então, deixa eu voltar de onde eu estava aqui. Cadê? Eu estava onde? Beleza, esse aqui também já viu na aula anterior aí, na live anterior, né? Tipo de instalação. Beleza. Então a gente fechou aqui, galera. Fechamos aqui a nossa apresentação. Eu vou estar disponibilizando para vocês a documentação. E a documentação de instalação também, beleza? Que a gente fez aqui. Para vocês terem a documentação. Então, show de bola. Temos aqui a instalação HA. E o install dos amigos. Beleza. Tinha parado aqui já. Então vou deixar aqui a minha apresentação para vocês. Quem está chegando agora e não me conhece, sou Magno Monte Cerqueira, cofundador da 2MTI Soluções e Serviços, evangelizador de software livre. Já estou um tempinho aí na área de infra, já mais ou menos 19 anos. Membro ativo das comunidades Amigos Brasil Grafana, entre outras comunidades. E tem como hobby fazer com os amigos o que ninguém se propôs a fazer ainda, tá? A gente vai ver isso aí muito, muito e muito, muito, muito nos treinamentos. Então, se você quiser participar dos treinamentos, você tem que seguir o meu método de ensino, tá? Por quê? Porque você vai ver a solução de uma forma que você nunca viu por aí, tá? Eu trabalho totalmente fora da caixa com a solução Zabbix. E temos aqui o nosso treinamento do Zabbix Infraestrutura de TI com ênfase em Zabbix 5.0, que a galera curte bastante. Tá todo mundo aí com a gente na live. Todo mundo não, tem alguns aí na live. A galera acabou que tem muita gente que não vai participar, mas temos aqui o nosso treinamento. Até o momento, temos 15 avaliações. E os dois últimos comentários aqui da galera. Beleza? E como está saindo a versão LTS do Zabbix, já temos o nosso treinamento disponibilizado aí para vocês, do Infraestrutura de TI com ênfase em Zabbix 6.0. E se você quiser participar, é só aplicar o voucher aí, Zabbix Bootcamp, clicando aqui na apresentação que eu vou disponibilizar para vocês. E deixa aqui os meus contatos. Vou deixar aqui meu e-mail particular, meu Telegram. O site aí da 2MTI, meu telefone barra WhatsApp, o meu canal aí no YouTube e o meu LinkedIn, meu perfil técnico. Se você quiser ir lá dar uma acompanhada, me acompanhar nas redes sociais aí, acompanhar as novidades que eu estou sempre disponibilizando lá. Beleza, galera? Então vou fechar essa live aqui. Vamos tomar um café, vamos beber uma água, vamos comer alguma coisa e daqui a pouco a gente retorna aqui, tá? Vou dar um intervalo de uma horinha e daqui a pouco a gente retorna aqui novamente. Beleza, galera? Então, vamos seguindo aí o nosso intervalo. Beleza, galera? Falou!